1º de janeiro é dia de diminuir o ritmo. Afinal, a ansiedade e o entusiasmo pela contagem regressiva já passaram. Ontem, na corrida de São Silvestre, no Réveillon da Avenida Paulista, foram mobilizadas cerca de 7 mil pessoas que trabalharam duro para garantir a festa de milhões de pessoas. Enquanto para uns era só diversão, para outros foi um dia de muito trabalho. Para nós não tem data comemorativa, Natal, Ano Novo, Carnaval, é trabalho, mas é prazeroso. A festa da virada e a corrida de São Silvestre mobilizaram mais de 7 mil trabalhadores no último dia do ano na capital paulista. Gente que abdicou das confraternizações e da companhia de familiares e amigos para fazer com que a festa transcorresse com tranquilidade. Poderia estar em casa descansando, mas trabalhar num evento tão surpreendente como esse é muito interessante. Festa sem incidentes graves e sem violência não é milagre. A polícia não teve recesso, garantiu a segurança do público. E no dia seguinte, enquanto a cidade acordava de ressaca, eles já estavam lá, fazendo a limpeza das ruas, recolhendo equipamentos. Não é fácil não, viu? Principalmente nós que deixamos ontem a nossa família, sair de casa era ontem... É 1 hora da manhã, mais ou menos, só despedir do pessoal e aí vim pra cá. Querendo ou não querendo, tive que vir, porque a gente precisa, tem que vir, né? Alguns viraram à noite e seguiram pela manhã trabalhando. Virei à noite. Eu tô morrendo de sono até então, nem vi a minha família. O gari Márcio de Souza chegou cedo, às 6 da manhã. Foi difícil acordar cedo pra vir aqui hoje? Foi, muito difícil. Tem que vir trabalhar, né? Quando os caras escalam, tem que vir. Se não vir, aí eles dão uma advertência pra gente. O trabalho dessas pessoas é fundamental para que a cidade entre na rotina no primeiro dia útil do ano. Para alguns trabalhadores, é uma oportunidade de fazer um dinheiro extra, já que, pela lei, quem tem carteira assinada deve ganhar o dobro no feriado trabalhado. O gerente desta lanchonete disse que vale a pena, sim, abrir no feriado, enquanto muitos estabelecimentos ficam fechados. Aqui a gente tem a despesa alta, né? Então, o feriado que a gente trabalha já ajuda muito a casa. Isabel trabalhou na lanchonete até às 7 da noite de ontem. Foi para casa, fez a ceia da família e voltou ao batente às 6 da manhã. A cozinheira dá a receita para encarar bem a jornada. Se trabalhar de mal-humorado, a comida não fica boa, não. Tudo tem que fazer com prazer. Para o enfermeiro Danilo, que deixou a praia para dar plantão do Ano Novo no hospital, o segredo é gostar do que faz. Obrigação, compromisso, acho que faz parte, a gente tem que estar, alguém tem que estar trabalhando e a escala a gente tem que seguir, né? Esse taxista também está feliz com o trabalho no feriado. Vai poder manter as contas de casa em dia. A gente que é autônomo vive assim do dia a dia, né? Então as despesas mensais, a gente tem um rendimento mínimo diário. E com os feriados, você tem que compensar com esses dias, né? Porque você não trabalha normalmente no período e aí tem que compensar. Então a gente acaba saindo para tentar fazer aí o rendimento mínimo, né? E sabe o que esses trabalhadores desejam para o ano novo? Que não falte trabalho. Ah, a gente deseja feliz ano novo para todos, muita saúde, muita paz, muita fé, alegria, trabalho para ganhar o dinheiro. Né? E aí é só tocar o ano, começar hoje e terminar no último dia 31 do ano.